What's up, Tulola? My name is Tiesto. Are you ready to party? E aí, Fabão? 150k. Ó, curtiu o novo design aí da... Caraca, é porque tá saindo minha voz aí. Tenho que mudar tudo, velho. Curtiu o design? Fufu KXD, obrigado pelo follow, mano. Seja bem-vindo aí. Tá subindo de classe. Ficou show, não ficou não? Cara, eu tô correndo atrás, velho. Mexendo aí nas coisas. Olha como ficou topzera, velho. É, né? Não carregou ainda o overlay, não. Mas eu acho que vai. Então ficou show, velho. Aí, aí, carregou. O rosa do Nick? Não, velho, é o roxinho aí do canal, mano, do que eu tô utilizando. Inclusive, eu já consegui ativar o Lutz aí, hein, pessoal. Já estamos com o Lutz ativo novamente. Estamos também na Nimo. Se alguém puder lá dar uma força, baixar o aplicativo... Ou ir lá na Nimo e procurar reagente, velho, e dar um followzinho lá, vai ficar show, hein? Por enquanto eu tô testando, eu vim testar, entendeu? Tô testando as plataformas aí.
Mas tá showzinho, velho. Tá, eu curti, velho. Deixa eu ver se tem uma. Essa moeda é o... É que eu peguei o token de honra, o Fabão. Token de honra. Ficou show, não ficou não? Cara, era pra ter pego já, mano. A... E aí, Michel? Era pra ter pego a moto, velho, mas ainda tá bugado. Eles têm que desbugarem o NPC. Quando fizeram a migração. Então, quando fizeram a migração do host, ficou bugado, velho. E aí, Lutz? Tão curtindo aí o novo visual da live? Ó, eu vou tentar aqui ver, né? Vou retirar 20 bi. Ele ainda tá bugado, não é esse não, é esse aqui. Ele ainda tá meio bugado, velho, a lojinha. Aqui, ó. Resistência à taxa crítica, já tem um toque de honra, já tem um 20 bi. Aí eu vou comprar. Ele dá o erro, tá vendo? Falha ao comprar um item. Aí temos que aguardar o ADM arrumar. Para podermos estar pegando a motoca aí, velho. Eu não sei nem com quem eu peguei 9B ontem. Acho que foi com o Michel. Cara, eu acho que deu uma bugada, mano, no overlay. Deixa eu vir aqui no meu tema. Eu acho que bugou um pouco, velho. Não era essa não. Que merda. Game. Não. Tá faltando aí um bagulhozinho, velho, do... Ué, tá normal, velho. Por que não pegou, hein? Eu acho que bugou, velho. Que era pra ir até o subzinho ali. Deixa eu ver aqui. Pera aí que eu vou ajeitar. Não tem gente rica. É, bugou mesmo, velho. Eu vou fazer. Vou desbugar esta porra, velho. Pior que não, Lutz, eu só... Por incrível que pareça, eu só dropei 2 anel do crítico, velho. Mais 4. Incrível que pareça. Ah, velho, onde ficou tão bonitinho, mano? Eu testei tudo ontem. E...
ficou bom. Aí quando eu chego aqui, bugou, velho. Mas a gente vai. Vamos tentar ajeitar, vamos tentar ajeitar. Essa é a live teste que eu tô fazendo. Caralho, tá um calor absurdo, velho. Tá um calor monstro aqui. Deixa eu ajeitar aqui que a gente vou começar um rushzinho bacana aí pra nós. Agora o foda é que eu tô com três chats pra olhar, velho. Aí sim, Michel, todos 21%. É porque eu tô colocando na Nimo e pra o YouTube. Tô vendo como é que funciona, entendeu? Tô fazendo teste. Deixa eu ver se eu ajeitei o overlay aí. Se alguém aí puder baixar a Nimo e seguir lá o canal, galera, eu vou ficar muito grato, né? Lá pela Nimo também, hein? Agora, velho. Agora ficou show, olha aí. Agora tá aparecendo o bagulhozinho dos subs. Peraí que eu já olho, Michel. Só deixa eu fazer aqui, viu? É porque eu já tinha feito isso, mano. Aí bugou. Mas fica show, velho. Quando alguém dá follow ou algo do tipo, mano. Fica muito top. Depois eu vejo isso aí e dou mais uma ajeitadinha. Agora a gente só tá dando uma testada, mas ficou show, velho. Curti. Vamos lá. E não esqueçam, galera, o sorteio vai ser domingo. Eu tô pensando em colocar no domingo à noite, velho, umas 21 horas. O que é que vocês acham, velho? Criolago, obrigado pelo follow, mano. Seja bem-vindo aí. Qualquer dúvida, só vai mandar aí no chat. Seja bem-vindo à família, mano. Yeah.
E pra quem quer ajudar o canal e não tem, vamos dizer assim, condições e tal, pode mandar loots aí pro canal, hein? Manda sua mensagenzinha que aparece aí na tela pra todo mundo ver. Mandar nudes. A cada 15 minutos vocês podem mandar, galera. Vocês fazem uma conta pra não precisar entrar no e-mail direto. Entrar no e-mail, entrar, ficar entrando direto. Cara, eu tô com DG disco hackeado pra caramba, velho. Vamos fazer essa cena, fazer cena. Caindo em sensor alto onde, ô Lute? Ah, tá. Não, eu já dropei lá um já. Eu vi. Eu até curti a postagem dele, se eu não me engano. Cara, ele precisa reiniciar o servidor VIP, mano. Pra a configuração entrar em vigor. Então, tem T2, eu acho mais fácil do que posto. T2 eu acho mais fácil dropar. Caraca, estudei, Michel. Porra. Sim, ó, quem puder aí baixar Animo TV, galera, baixar, criar a continha lá e dar um seguinho, né? Seguir o canal lá também, velho. Vou ficar muito grato, hein. Salve, Corinthians. Bem-vindo, mano. Quer ver a mensagem? Vai aparecer aí onde tá aparecendo os banners, ô Fabão. Quer ver? Deixa eu ver aqui, né? Ok. Ô Fabão, caraca, velho. Então eu ainda não sei fazer o Fabão. Eu tô evoluindo aos poucos, velho. Eu ainda tenho que pesquisar mais, entendeu? Pra aprimorar mais. Aí. Aí, Michel. Caraca, eu vou botar pra demorar mais um pouquinho, velho, a mensagem. Foi muito rápida, mano. Mas eu vou reproduzir novamente. Será que reproduz novamente?
Deixa eu ver se tem como alterar o tempo que elas passam, viu? É, não tem. Ela é muito rápida, não tem como. É como se fosse um comercialzinho, entendeu? Mas se quiser eu leio aqui, pera aí que eu vou ler. Olha lá, a mensagem foi o Fabãozinho. Ó, vai, o Fabãozinho, hein? Du, não deixe que as pessoas te façam desistir daquilo que você mais quer na vida. Acredite, lute, conquiste e acima de tudo seja feliz. Olha o Fabão, velho. O Fabão virado. Era pra ter, velho, um bagulhozinho pra botar o tempo que ficava mostrando, né? Pensando nas frases pra não parar de jogar, hein? É isso aí, Fabão. Tem que motivar os colegas aí pra jogar, velho. E a cada 15 minutos, hein, pessoal? Vocês podem mandar um lootzinho aí pra sua mensagem aparecer aí na live. Que não seja muito longa. Que às vezes não dá pra ler igual agora. O que, Fabão? Vai começar tarde. Nada, agora quer 1,46 aqui pra mim. Let's go.
O líquido vermelho pegajoso, velho. Caralho, não sei não, mano. Não é aquele spotzinho que tem lá no NPC de Tundra? Caralho, Fabão, aí é 12h46? Que porra é essa, Fabão? Tá fumando, tá? Eu já falei pra tu parar de fumar, velho. O Fabão não me escuta, fica fumando essas coisas indecentes. Deixa eu só ver aqui. Caralho, não morreu não essa peste. O João ficou sentido, Fabão. Hahahaha.
Só lembrando aí, pessoal, pra quem não mandou um lootzinho aí, sua mensagem aparece aí na tela, velho. A cada 15 minutos vocês podem mandar um lootzinho aí pra ajudar, velho. Ok, Favão. Tá vendo isso aí, Michel? Não fala é nada também, já. Mas não, o João é gente boa, o Fabão. Ele tá com uns problemas aí. Ele me falou, não sei se é verdade, né? Ele tá com uns probleminhas aí, aí tá. Tá meio carente. Não, tô ligado, às vezes ele. Ele fala pra mim, não sei o que, é o modo dele entrar na live aí pra distrair um pouco a mente. Chato é nada, Rio. Tu é doido. A pior quest que tem é lá, velho. Se for do jeito que ele me falou, Fabão. Tem uma treta aí com as mulheres lá, é tenso, velho. Aí eu acho que ele, pra se distrair, ele vem pro Cabal. Ó, o cara é gente boa. Eu não curto DG grande, velho. A trocar, caralho.
Esse aí gosta mesmo de ficar perto da família, hein? Não presta. Não presta. Ó, é a 12. Não presta. Não presta. Mas o Du não pode beber não, que ele toma bomba, Fabão. Olha as merda que vem, mano. Nunca é todo dia não, é Favão. Ele convidou e desconvidou, tá vendo aí, ó? Aí sim, ó. Tá vendo aí, Michel? Ué, a Agna virou. Ah não, que tem dois. Vamos. Vamos fazer um post. Ó, já passou os 15 minutos aí, hein? Envie em loots para ajudar o canal. Ele não paga nada, velho. Só lembra, não manda uma mensagem do tamanho do mundo que nem o Fabão, não. Senão não vai ter como ler. Ai, caceta. Aparecer vai, Fabão. Agora se for muito grande, eu acho que não.
Chegou aqui, ó. Eita, que esse Fabão é resenha, né? Caceta. Apareceu? Ah, apareceu agora. Ah, apareceu agora, ô Fabão. Esse Fabão, meu. Tá vendo aí, Michel? O Fabão vai casar com todo mundo. Mano, aprimoramento não, mas arcano é o que mais dropa, velho. É, o pessoal não sabe segurar um preço, velho. O pessoal é um olho grande, enorme. Ah, fechou, velho. Ó, vou mostrar outra aba. Que eu fiz pra quando isso acabar. Cadê? Veja aí se ficou. Se ficou bom, velho. Satisfaction. Oh, ficou massa, não ficou não essa abazinha aí?
O Cabal começou com frescura. Eu tenho que abrir ele 2, 3 vezes que é pra poder ele abrir de vez. Só que pariu, velho. Então, velho, jogar LOL eu não jogo, velho. Eu tento brincar de LOL, velho. Antes eu jogava LOL, hoje em dia eu só brinco mesmo. Que eu tô ruim pra porra, velho. Não, Michel, não, não. Só vim fazer pra testar, entendeu? Eu só fui dar um testezinho bacana. Não. Então, é isso, velho. Tá muito quente, mano. Desligou, caralho. Aqui tá muito quente, velho. Caramba, me entalei com água, velho. Vocês acreditam? Tu é doido? Ih, rapaz. Ah, o Fabão tá melhor do que o Michel que mora na própria cidade, velho. O Fabão nem mora aí, já arrumou uma universitária, velho. Ué, que eu não posso atacar.
Vocês estão vendo isso? Bugou, velho. Ué, mas ninguém falou que você não era, né? Você ouviu falando, Michel? Ninguém falou, né? Ah, pois é, ninguém falou nada, velho. Ele já se entrega assim. Como é isso a história aí, tá bom? Longe do ar, perto do chifre. Eu não sei de nada, Michel. Não sei de nada. Eu sou inocente. Faço igual ao Lula. A culpa é da Marisa. Michel não dá nenhum subzinho aí, nós tá vendo aí, Favão? Ela é muito desumilde, velho.
Ele falou que R$ 20 ele compra um cigarro. Então. Esse YouTube é uma merda, velho. Demora muito pra carregar a música. Ah, pelo menos pegou, né? Ah, caralho, travou, foi tudo aqui. Garidox, tenta. Obrigado pelo follow, mano. Tenta excluir lá na pasta raiz o arquivo pvp.dat. pvp.dat, mano. Exclui ele e abre pelo launch.
Tenho sim, mano. Só não tô on lá agora. Porque eu só vim fazer um teste aqui, entendeu? Que eu coloquei pra streamar em outra plataforma. Aí tô testando pra ver como é que sai lá. Se fica bom ou não. Mas pode ir então lá no Discord que mais tarde eu tô lá. Ou qualquer coisa você vai perguntar aí, mano. Que o que puder eu vou ajudando aí. É a pasta raiz, é a pasta normal do Cabal. Você abre a pasta do Cabal e procura pvp.dat, algo parecido assim, mas eu acho que é isso aí mesmo. Você exclui e abre pelo launch. Normal, pelo atualizar. Caralho, a mulher limpou a casa, espanou, fez tudo, fiquei com o nariz entupido, velho. Aí é foda. Filha da puta, velho. Então eu costumo mais entrar no Discord só quando eu não tô em live, entendeu? Fica mais topzinho. Eu dou mais atenção ao pessoal do chat. Quer dizer, quando a pessoa tá no Discord, fica mais... assim... conversa mais com o pessoal do Discord e acaba um pouquinho esquecendo o chat. Aí eu gosto mais de interagir mais com o chat. E o Discord eu entro depois, quando eu tô jogando normal, sem estar em live. Ai, caralho! Porra! Vocês viram isso, mano? Porra! O pior que tão, velho. Mas o DU tá mais chato do que tudo, mano. DU. DU tá o capeta, mano. Tipo... Fabãozinho voltou a utilizar tóxico. Eita, Fabão. Tava dando tóxico, Fabão. Então... o DU... GU... GA e EA, mano, o ADM colocou o macro integrado no game. Ou seja, quando você ativa BM2 de alguma dessas daí, ele ataca automático. Ele ataca automático. Você não precisa ficar no dedo, não precisa ter mouse macro nem nada. É, o GA bem equipado é uma desgraceira, velho. É, bugou coisa lá, não sei porquê. Ai, caralho. Ah, nem fudendo, velho. Ó, vocês aproveitam bastante, mano. No site...
você está tá em dobro. Você coloca 100 reais e você recebe 200 em cash. Então, tá bom, velho. A hora de você comprar cash tá boa. Se você depositar 100 e vem 200. É sim, mano. É, a cada. O pessoal tá vendendo 1k de cash por 5 bi. É mais safe. Aí, como você vende, você vai lá, chama o ADM no Face e pede pra ele transferir o cash pro cara. Tipo, você recebe o dinheiro, aí você fala pro ADM, ó, transfere da minha conta tal, tantos K de cash para a conta tal. Aí ele vai lá e transfere, não cobra nada. Porque até o momento não tem... Não tem card cash. Você pode até pegar mais, mano. Você pode até vender por 6, 7 bi, velho. 1k. E todos os domingos a gente faz lá, vai sorteio aqui na live, mano. Nesse domingo, vou sortear 150 reais em cash aí pro pessoal. Aí quem for inscrito no canal, vai receber em dobro. Aí se você for sub do canal e ganhar o sorteio, você vai ganhar x2, ou seja, você vai ganhar 100 reais em cash. Aí você farma duas vezes mais pontos aqui na live. E para participar dos sorteios você precisa ter pontos para participar, ou seja, a cada 10 minutos vocês estão ganhando 90 pontos. Eu vou deixar até domingo o ponto x3, depois eu vou voltar ao normal, que é 30 pontos a 10 minutos. E a partir do mês que vem, iremos fazer quem mandar mais loot ao decorrer do mês. As três pessoas que mandarem mais loot vão receber prêmios aí, uns brindes. Ou seja, você não pode apoiar com um sub, não pode apoiar com a donate. Você vai lá e começa a mandar loot aí pra gente. E vai juntando aí e vai conseguindo pegar rank aí. Rank 1 ou rank 2 aí. De loots. E todo final de mês eu vou presentear 2 a 3 pessoas. Os 3 primeiros colocados aí que mandarem mais loot no canal. É com 2 O. E a cada 15 dias tem sorteio exclusivo para os subs.
Você mandando loot, sua mensagenzinha aparece aí na tela, hein? Pra quê, Fabão? Tá bom, é 2h34, hein, mano? Tá meio drogado aí o teu relógio, não? Ah, não deu nada, velho. Que filha da puta. Caraca, 14, velho. 14h35 já. Ai, eu vou morrer. Ah, ele pode ir pro mesmo lugar. Cadê? Bom, galera, eu vou encerrar a live por aqui agora, mas mais tarde, lá para as 19 horas, a gente tá online novamente aí, hein? Então não percam a live às 18 ou 19 horas, eu tô iniciando novamente. Então eu fico agradecido por todos aí, que estejam até agora. Quem chegou agora, sejam bem-vindos todos. E até a noite, até as 18, 19 horas. Um beijão. Um beijão aí, galera. Eita, olha, Fabão. Olha lá, viu? Caraca, velho, cadê o overlay?
still get you here now.